Primeiro passo, colocar o ferro, tá? Vai fazer a marcação de fora a fora, riscou com o lápis no nível, tá? Depois você vai fazer uma furação de cada vez e aí você vai colocar o ferro, beleza? Você pode estar começando com a parte maior. Desse jeito aqui, você vem e coloca no nível. Olha só, se por um acaso ela subir um pouco, ela vai influenciar lá no, na parte de trás. Se por algum acaso ela baixar um pouco, aqui você pode calçar e manter o padrão lá na, onde você riscou, beleza? Isso não é problema porque você pode encontrar alguma parede que seja de bloco e não dê tanta resistência nessa tubulação. Ele é quadrado, tá? Mas ele é com a barra aqui, ó, com as paredes reforçadas, ó. Beleza? Ele tem mais ou menos 2 centímetros, mas não é aquele metalão fininho, a parede dele é grossa. E aqui vai ser uma base mais leve, somente para colocar alguns objetos aí. Sim. Fazer o corte de acordo com a parede. Tá? Ó. Ficou desse jeito aqui, ó. Por trás. Somente uma bandeja para colocar o objeto ali. Essa daqui já é de cima. Então a ideia é essa aqui, de ficar uma e outra, tá? Aqui por baixo eu vou estar aplicando o Iberê, a massa plástica. Nessa parte aqui vou deixar para ser retirada quando precisar fazer uma manutenção, né? Então é isso aqui, ó. Tá? Tá tudo solto, não tá colada ainda. Isso aqui é uma fita dupla face que eu vou estar colocando aqui debaixo dessa peça aqui. Como essa peça não vai ser colada, eu não quero que ela fique recebendo pancada aqui em cima e entrando em contato com essas duas tubulações aqui, para ela não vir a quebrar, tá? Mesma coisa eu vou ter que fazer aqui, pois se tá no nível aqui, eu vou ter que levantar essa aqui também com fita para depois botar a massa, sendo que essa vai ficar fixa. Eu coloquei ela abaixo da onde vai sair a água e aonde vai descer a água do esgoto. Beleza? Bem abaixo, porque a gente precisa do rabicho aqui. Tá? Ficou bacana. E aqui, retirei o espelho para poder fazer a furação. Tá? No caso de estar colocando aí, você chama a cliente e pergunta qual é o melhor local da furação da torneira, tanto a cuba quanto a torneira, pois não há um projeto certo, então é bom que a pessoa aprove a furação, onde tiver que ser a furação, ela aprovar, para não vir a dar dor de cabeça no futuro. No momento que colocar a torneira, tenta direcionar aonde a água vai vir, se eu já for forte, para não vazar. Digamos que eu coloque muito perto, próximo aqui, ela vai vir nesse ângulo aqui, tá bom? E lembrando que a gente tem uma tubulação. Antes de você fazer a furação, tem que ver se o furo aqui embaixo não vai pegar exatamente onde está o ferro, para você não estragar a sua peça. Muito cuidado na hora de furar ali, tá? E aqui eu tenho que fazer a furação, a marcação. Essa curva aqui, ela vai ficar um pouco afastada dessa parte aqui, para ter um beiral aqui um pouco maior, então ficou mais para lá, ela não está centralizada na peça. Agora eu venho e faço a marcação no local, exemplo, essa aqui, já sabe que vai ser aqui. Essa daqui eu tenho que achar. Vou vir aqui embaixo e vou ver a direção do tubo. É aqui, ó, a marcação, tá? Vai ter que ser aqui, longe desse tubo aqui também, para poder apertar e afrouxar ela. Oi, graças a Deus. Oh. O problema todo é que é na pontinha, a gente fica com medo de quebrar, né? Fiz a marcação seca, beleza? Não tem nada dentro ainda. Vou colocar uma esponja aqui dentro
pra ver qual vai ser o resultado. Vou colocar água pra gente ver utilizando o gabarito. Tá preso aqui com dois sargentos, beleza? Lembrando que eu tô fazendo várias experiências aqui pra gente ter o melhor jeito de tá fazendo a apuração, tá? Duas coisas a se falar. Com água ela demora um pouco mais, mas eu acredito que com água esse modelo aqui ela não desgasta, entendeu? Tem um outro modelo cromado que com água ela gasta. O que eu comprei é bem mais frágil que essa daqui. Só vem só essa base aqui. E ela pode empenar isso aqui por ser muito frágil. Seco, o acabamento foi melhor, mas é um trabalho muito devagar, tá? Essa daqui jogando água com essa esponjinha aqui dentro aqui, ó, facilitou. A gente vai ver agora quando eu remover como que ficou o acabamento utilizando sargento. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Então ficou muito satisfatório. Graças a Deus deu tudo certo. Então é isso aí. Agora a gente vai estar fazendo a colocação. Colocar a torneira. Ó, nessa parte aqui eu vou colocar ela aqui, tá? Pra mim ter um afastamento, a gente tem um tubo que passa aqui próximo. E na hora de apertar aqui fica um pouco complicado, porque aqui é parede e um tubo. Então ficou bem aqui. Então a gente vai criar esse afastamento aqui pra, na hora de apertar, ela tá mais afastada do tubo ali, a gente conseguir colocar a mão, beleza? Lá. Agora, aqui eu vou rejuntar. Lembrando que isso aqui vai ficar solto, né? Ó. Colou, entendeu? Tá bem colado. Ó. Vou colocar de novo. Isso aqui eu preciso remover de vez em quando. Vou fazer uma manutenção dentro da caixa aqui. Beleza? Apertou. Agora a gente vai botar daqui. Também tá colado. Essa daqui vai ficar fixa. Eu vou colocar a massa plástica na parte de baixo. Essa aqui. Essa daqui, não, eu não vou botar. Essa daqui eu também vou botar ou a fita ou silicone. Eu vou colocar, acho que a fita, porque como essa daqui de cima já deu uma aderência boa, essa daqui também. Se caso eu precisar fazer alguma manutenção no encanamento aqui, eu não preciso quebrar essa bandeja, só removê-la. A massa plástica, tá? Esse aqui é o catalisador. Adiciona uma quantidadezinha aqui. Mexeu, bateu ela. Massa plástica Iberê branco, tá? Duas calças, dois palitinhos, porque essa base aqui ela tem que ficar um pouco mais alta, bem pouquinho, para quando eu remover isso aqui, eu precisar remover essa que tá com fita, não atrapalhar, tá? Está no silicone, eu vou colar na parede na altura certinha aqui, tá? E esse aqui vai ser um calço. Ficou desse jeito aí, pessoal. A colocação da bancada, da cuba, embaixo também coloquei o registro ali, tá? Vou colocar o vídeo pra vocês aí, né? Mostrando como é e pra que que serve, tá? Aquele registro que tem ali. Aqui embaixo, essa bancada aqui, ela está somente com a fita aqui, tá colado, tem uma fita embaixo aqui, pra gente precisar remover ela, no caso fazer uma troca ou algo parecido ali. Isso aqui não tá com a massa plástica Iberê, tá? Aqui por baixo ficou assim.
Aqui no canto eu coloquei um pedacinho de cerâmica, tá? Colei ali pra aqui, pra afastar justamente dessa parte aqui, pra ficar mais pra baixo, pra gente poder apertar. Não ficar um espaço tão limitado aqui. Ela vindo pra baixo aqui, ela fica melhor em relação ao tubo. Ó. Aqui não precisou colocar porque já ficou no limite. Mas a ideia era também de reforçar aqui. Mas como essa curva aqui ela é um pouco. Ela é um pouco mais larga aqui, não deu certo. Mas é isso aí, ó. Ficou bacana, tá? Essa bancada aqui, quem fez foi meu irmão, tá? Ele fez e deu de presente pra minha filha aqui. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Se gostou, se puder deixar aquele like, eu agradeço. Valeu. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.